Chequinho, agora nós vamos conhecer nosso quarto. Tô ansiosa pra ver como que é lá em cima. Faz muito tempo que eu gostaria. Tá quase chegando a noite agora. Tá? Último andar, né? Último andar. No corredor. Vai, Lucas. Estamos chegando. Você sabe pra que lado é? Nós chegamos porque a gente é. Tem câmera aqui. Olha isso, amor. Vamos ver. Eita, por dar um medo. Nossa! Muito alto! Olha a piscina lá do outro hotel. Nossa, eu tenho um labirintite, me dá uma tontura. Eu queria que a gente ia lá, mas não O último andar, que legal! Vamos ver como que é. Aqui tem praia. Nossa, olha, tem sapatinho aqui. Vamos entrar. Nossa, que lindo. Olha aqui, tem banheiro. Caramba, são 3 camas. Uma pra cada um. Eita, e também tem tempo. É. É, eu esqueci de trazer meu CD. O seu CD? É. Vem aqui. Uau! Meu Deus, olha isso aqui. Gente, que linda, amor. Vamos lá tomar banho ali, Lucas? Lucas, sai daí, menino. Cê quer morrer? Eu já tô com medo de olhar e você só trepa aí. Não pode fazer isso, Lucas. Gente, olha aqui a vista do nosso quarto. Não, pai tá vendo. Não. Olha. Segurar, vai. Olha aqui. Olha a vista do nosso quarto. Olha. Caramba. Ai, que gostoso. Olha. Olha a vista. Nossa, meu olho tem medo. Ó, aqui tá o quarto. Só abrir todas essas janelas. Essas cortinas aqui. Olha só as camas. São 3 camas. Tá desligada, a gente ligou? Tá. Tem um espelho grande aqui. Olha, aqui tem um banheiro, tem um espelho, banheiro aqui tem, gente, tá difícil. Aqui é a parte do banho, ó, aqui, gostei, aqui tem as coisas, closet, pode lá. Nós estamos aqui no centro de Nara, onde fica as lojas, vende de tudo, vende bugiganga, vende um pouco de tudo aqui, gente. É igual pra quem mora no Japão, conhece Kamimaezu. Eu quero...
Pra quem conhece, tipo, Camimaes, esses lugares assim, vende de tudo aqui, tranqueiraiada. Aí, como hoje a gente ia fazer uns passeios e não deu muito certo por causa do mar que tava muito agitado, e aí a gente resolveu vir aqui à noite também, porque é muito calor, e andar num lugar desse aqui, de dia, no calor, não dá muito certo, não. Aí. Tô olhando aqui as coisinhas que tem pra comprar. Vem, Lucas, pra cá. Copo. Tem uns copos aqui, ó. Uma variedade grande de copo. Não sei porquê, mas tem. Docinhos. Olha, tá barato. Vamos. Cadê o Lucas? Tem que comprar o Omeaguê, por isso que eu tô olhando. Tem que comprar os Omeaguê, por isso que eu tô olhando. Olha só isso, gente. É um peito. Tem um peito aqui. Tem umas luzes, umas tomadas de abajur, corpo. Tem umas coisinhas aqui diferentes. Espada do samurai. Aqui vende o quê? Só tranqueira. Né? Tem doce também. Eu só consigo ver uma olho. Olha que da hora. O barco, vai lá. O barco do dragão. Ó. Olha aqui. Tem imã de geladeira. Olha que lindo! Eu gostei desse porta-retrato aqui. Pensando em levar. Ó. Muito bonito. Gente, olha esses sorvetes aqui, que delícia. Olha. Que maravilha. Olha aquele ali com pedaço de abacaxi. Nossa, eu tô aguada aqui. Olha esse. Nossa, que delícia.